Bom dia, pessoal. Estou aqui. Bom dia, gente. Graças a Deus, está aqui o meu espírito Alexandre, né? É isso aí, seu Chico. Viu? Gente, é um prazer, gente. Seu Chico veio aqui para a cidade de Maceió. Passou aqui. Gente, é um homem que não perca, gente, de assistir o canal do seu Chico. É uma pessoa, uma família maravilhosa, abençoada, gente. É sensacional. De perto a gente chegar assim, conhecer essa pessoa. Olha, sensacional. E o filho, o Emerson aí? É um prazer, viu, cara? Gente, pra mim agora é um irmão também. Seu Chico é uma pessoa assim que eu morei no interior, morei na roça. Pra mim é uma pessoa, fosse um pai. Viu, seu Chico? Obrigado. Viu? E eu digo como se fosse um filho. É, uma pessoa maravilhosa mesmo. Muito obrigado por ter vindo aqui, do fundo do coração. E a minha porta da minha casa está aberta para o senhor, para a dona aqui perto, toda a família. Viu? E a minha, do mesmo jeito, o sítio está aberto lá, está à disposição de você e da sua família. Muito obrigado. E de todos os nossos inscritos, seguidores, né, que assistem a gente, a porta está aberta, sempre eu digo. E a visita de cada um de vocês será bem-vinda lá na minha casa. Gente, mete o like para cima lá, o dedo, viu? Com força, porque... É um homem trabalhador mesmo, uma pessoa de Deus. E um abraço para minha sogra. A sua sogra, como é o nome dela? Amara. Dona Maura, né? Dona Mara. Pronto. É xará da minha mãe. É. O nome da minha mãe era Maura. E um abraço para sua esposa. Elisama. Viu? Muito e obrigado. Um abraço também para a família toda. Que Deus abençoe a todos, né, mãe? Tô aqui hoje, eu me sinto muito bem, graças a Deus. Tá aqui perto do meu filho. De novo, graças a Deus, e perto também dessa pessoa tão maravilhosa, abençoada por Deus. E que Deus abençoe ele e a família, para todas as portas serem abertas, em nome de Jesus. Amém, seu Chico, para todos nós. Pois é, pessoal. E depois a gente continua de novo, viu? Pois é, pessoal, estamos aqui na casa da minha irmã de novo, em Maceió. É isso aí, meu irmão. É sim, pessoal. A Bela está por aqui com a gente. Bela! Chega, Bela! Olha ela aqui, a Bela. Ela, eu estava com saudade dela também, a gente... Tá aqui com ela, né? É isso aí, Emerson? É sim. Pois é, pessoal, vim rever meu filho de novo, tá por aqui. E a gente estamos visitando também nosso povo, né? Com fé em Deus. E estamos passeando, né? Na nossa jornada no dia a dia, né, Baixana? Eu dou graças a Deus você vir pra minha casa. Pois é, pessoal, estamos aqui. Com muito filho de coração, meu irmão. Estamos aqui de volta na casa da minha irmã, graças a Deus. E a Bela tá por aqui, chega, Bela. Olha ela, olha. Que riqueza tá sempre para baixo, olha. Olha aqui. Ai, meu dedinho, Bela. Boa casinha aqui, disse fora, Bela. Ela ficou toda feliz. É. A gente tá aqui com a gente. Tá com a gente aqui, a gente anda com ela para todo canto. Né? Só não vamos com ela pro shopping porque não deixa entrar, né? Mas se pudesse entrar, a gente andava. Vou ver se eu compro um pizza. Vamos ter esse cachorrinho pizza. Quer comprar um cachorrinho pinte, ela, pessoal. Um pinte. O cara tem 14, mas não vê nenhum, velho. É porque ele gosta dos 14. Chega, né? É, 14 filhos ele tem. Pois é, pessoal. Oi. Bela, quer morder a sua velha? Tá vendo, pessoal? Quer morder a velha, mas não morde não. Ela não gosta de brincar, né? Chega, Bela. Oi. Ai, tá agarrou com a unha mesmo no couro, viu? Ô, Bela. Olha, tu quer jogar bola? Toma. Aqui, olha. Vai, Bela, olha. Olha a Bela! Olha a Bela! Toma, Bela! Ela não brinca, né? Olha, jogadora! Vai, Bela! Pega a bola! Chega, Bela! É porque é grande, né? É, vai! Quer não! Só quer eu! Só quer o seu Chico! Ela quer dar uma carreira, pessoal, pelo sítio! Mas ela agora tá aqui na casinha pequena e fica assim, né? A gente não pode só dela na rua, porque senão ela vai andar muito, né? Mas amanhã a gente vai dar um passeio com ela aí na cidade. Na praia. Não, na praia não, que ela pode querer tomar banho. Pois é, pessoal, graças a Deus. Devemos agradecer esse Deusinho maravilhoso por estar aqui na casa da minha irmã. E agora a gente vai fazer uma visita ali na casa da minha sogra, né? Que a gente, como lá ela não estava, mas eu acho que ela já está em casa, né, meu irmão? É sim. Pois é, pessoal. E lá a gente continua de novo mostrando a nossa rotina. Não, pois é, pessoal, estamos por aqui, ó. Estou aqui na casa da minha sogra, eu levei um postezinho e ela é enfermeira. Só que ela botou o papel de curativo errado. Aí não quer colar, ué. Enfermeira é essa? Olha.
E não falou não, foi? Não, porque a senhora botou os contatos no lugar da cola, a senhora botou pra cima. Foi mesmo, foi? Foi. Aí agora colou. Colou mesmo? Colou, agora colou. Porque tava, eu vi grudando, mesmo, né? Eu vi grudando os dedos. Mas ficou certo a coisa ficou, aqui? Ficou. Aqui? Ficou. Aí eu disse até a senhora, eu digo, não tá. Não tá, só não, tira o dedo, e o meu dedo grudando aqui, eu digo, esse negocinho, essa cola tá com assim. Mas sim, eu vi o negócio dando certo. Precisa botar mais? Não, tá bom. Pois é, pessoal, esses momentos engraçados de família, né? Olha. Que a gente tá aqui na casa da minha mãe, ela fazendo curativo do dedo do meu esposo aqui, né? E... Mas tem que ter esse coisa, engraçado. Não, às vezes as coisas não saem também do jeito que a gente acha que vai fazer certinho, às vezes está errando como ela fez essa coisa. É, tem lá, ela trouxe daquele de isolar a fibra de argila. Foi bom. Foi sim. Foi. É um durex branco que tem. Aí a gente bota. Que é mais forte também. Ele é bom também. Ah, pois é. O seu Chico estava lá com butilidade na enxada. Aí de vez em quando estava saindo. Foi hoje. Hoje a Quitéria vai, é quem vai botar a comida na boca dele. Pra ele não molhar esse dedo. Pra não molhar o dedo. Pra não molhar nem lavar a mão. Mas assim a gente só tem que agradecer, né? É verdade. Na casa da minha mãe, o carinho, o cuidado que ela tá tendo aqui, fazendo esse curativo. E tem mais, pessoal. E esse carinho que ela tem é por todos os genros, por todos os netos. Não é verdade, meu amor? Filho. O filho. Cada um que precisar, ela tem esse carinho, né? Com nora também, com as nora. Né? Graças a Deus, é assim, ela. Pois é, pessoal, tá aqui, ó. Terminamos o curativo, agora eu tô aqui sentado. E ficou na moda, não foi, meu amor? Ficou assim, minha mãe tá de parabéns. Mãe, tá de parabéns. Excelente. Muito bem, vou até dar um abraço nela de novo. Eita, coisa boa. Um abraço também de Gislane. Tô suada. Tem nada não. Né? Graças a Deus, estamos aqui reunidos. E hoje a Quitéria vai botar a comidinha na boca dele. Vai não moer nem a mão. Né? Vai moer nem a mão. Modo curativo. Modo curativo. É, pessoal, pra ele ficar bom desse dedo logo, né? Que ele cortou o dedo. Aí, como vocês sabem, né? Que é menino traquino, como sempre. É, e a rotina, aí, e a rotina da gente lá no sítio é meio pesada, né, meu amor? É sim, mas é prazeroso, né? Tá cuidando das nossas coisinhas e agora a gente tá por aqui. Graças, né? A Deus, a é isso aí. Família, mais uma vez, a Bela tá com saudade do Emerson, o Emerson dela, a gente trouxe ela para se encontrar os dois, né? É verdade. Tanto a Bela com saudade, como eu também, né? Tu vai chorar, seu Chico. Eu agradeço a Deus que é meu menino que tem coragem de trabalhar. Minha filha está longe, né? Minha neta também. Meu genro, que eu considero como se fosse um filho para mim, graças a Deus. Né? E também agora meu filho, né? Distante da gente, né, meu amor? É, mas graças a Deus. Seu Chico é muito. A gente tá feliz. É muito. Né? Como é que se diz? Como é que se diz aquele ditado? Frágil. Não, não. Muito frágil. Seu Chico é assim, pessoal. Muito frágil, tenho... para chorar eu chorão. É. Aí eu, com muita saudade dele, aí a gente veio para aqui, né? Graças a Deus. E viemos também entregar umas coisas e, graças a Deus, rever meu povo de novo, né? É, sempre que a gente vem, não dá para se encontrar com todo mundo, que é muita gente, mas dentro do possível a gente está se encontrando aqui com a nossa família, né? Então estamos aqui nessa prosa gostosa aqui junto. E quando se encontra com os outros também é assim, maravilhoso. É verdade, pessoal. E eu estou aqui. Quer que a minha amada sogra tem o que dizer para os nossos inscritos, seguidores? Eu tenho que louvar ela de ser, saber que esses povos, todos os inscritos, aqueles que seguem, são os anjos de luz. É que ajuda, com toda certeza, eles são a mão. Primeira mão de Deus, segundo ele, já ajuda vocês a viver também, não é? É verdade, todo graças a Deus. Cada um que olha a gente está dando um ponto para a gente, né, Emerson? É verdade. O Emerson, não, Emerson. E aí, Emerson, o que tem que dizer para o nosso inscrito, Emerson? Só tenho a agradecer, né, a cada um que acompanha. E a presença de vocês, né, que eu não esperava vocês aparecer aqui assim. Foi legal, né, rever a Bela, rever vocês, dar aquele abraço, né? E é isso, né? Só tenho a agradecer a Deus, né? E Gislane,
Também eu acho assim, estou muito feliz, né? Eu acompanho vocês quase todo dia. Meu esposo é muito engraçado, é muito divertido. Todo dia que a gente assiste outro vídeo que a gente nem conhece, o funcionário pessoal, né? Aí complica. Estou muito feliz com vocês aqui, muito mais. Muito bem, pessoal. Graças a Deus por mais um dia de vitória pra gente. Porque só a viagem da gente lá para cá, a gente chegar até aqui, a gente tem que entregar a nossa vida, entregar o nosso carro nas mãos de Deus, porque só Ele que vem dirigindo o nosso carro de lá para cá, dando livramento, né, Dona Soutura? É uma viagem muito longa, eu nem tinha vontade de ir lá. É muito longe, muito longe, mas... Eu tenho medo, eu acho. Saindo demais de Librina, a Librina estava... Tapando a visão da gente na pista, não foi, meu? Aí saiu que hora? Umas 4 horas da manhã. Já amanhecendo o dia, mas quando está amanhecendo o dia, arrumar as coisas. Ainda. Não é quem chega, não chega não, ele fica tapado de novo. Tapa tudo. Mas eu aqui, só aqui olhando a faixa da lateral e olhando a faixa do lado esquerdo e a faixa do lado direito. Mas eu olhava mais a faixa do lado direito, porque. Do lado esquerdo, porque. É a visão da gente que a gente tem que pegar distante dela. Porque tá vendo que ao outro lado é do outro carro que vem. E tapando mesmo já a Librina. Eu vim com 3 roupas vestidas, 3 camisas. O frio. Foi, tá fazendo muito frio, foi bom. Foi, pessoal, eu também vim de casaco. Assim de manhã cedo, como tá nesse período de inverno, para viajar faz bastante frio, né? Quando a viagem é cedo. E lá é mais frio do que aqui. É, muito frio. Muito frio mesmo. Mas é gostoso, né? É, pois é, pessoal, graças a Deus, é uma bênção do céu estar aqui, né, nessa casa, graças a Deus. Foi nessa casa aqui, foi quando eu comecei, quando eu conheci a minha linda esposa, né? Obrigada, foi nessa casinha. Importante na minha vida. E você também, a minha sogra também, ela também, meu filho também, todas minhas cunhadas, meus cunhados, meu sogro também, é muito importante para mim ele, graças a Deus. E Deus dê saúde para todos nós, né? Para todos nossos filhos, seguidores, parentes, vizinhos. É verdade. Porque a gente tem que orar e pedir a Deus saúde, bênção e luz para todos da terra. Né? E a paz. Pai. E a paz, é. A paz. Se a gente está pedindo a luz, já está pedindo a paz, né? Porque a luz é paz. Né? Graças a Deus. E eu estou muito feliz por estar aqui, mas... De novo, revendo meu filho. Já vim da casa da minha irmã, da Belinha, onde a Bela tá, né, meu irmão? É sim. Graças a Deus. Ela ficou muito animada com o Emerson, né? E estou muito feliz mesmo, graças a Deus. Hoje ela fez alegria quando ganhou o Emerson? Oxe! Meu, ficou pulando, gente. Pulando. É, a vontade dela é correr. É. Ela vai para cima e tenta correr na casinha. É pequeno quintal, não tem como ela correr. Só não faz falar. Não, porque ela lá, ela parte, ela corre o sítio todinho, né, Wilson? Ela corre o sítio todinho. Quando a gente solta ela, e agora tudo fechado na tela, que a gente fechou tudo, não passa mais nada de galinha, nem cachorro por lá de fora, nem entra cachorro para dentro. Mas eu vou falar, ela trabalhada, viu? Fechou aqui tudinho. Tudinho na tela de galinheiro. Só a parte do pasto carneiro. Né? Só, só a frente... A gente fechou aqui, ó. Aqui é o cercado de carneiro. Não, aqui é nosso terreno, quadrado todinho. Fechamos todo na tela. Até em cima, para topar na estrada. E essa parte daqui, a gente não fechou porque é a parte do carneiro. Aí não fechamos de tela. Porque a galinha pode entrar, né? Pode comer os capim. Mas não entra cachorro para dentro. Porque o arame é muito estreitinho, né, amor? É, sim. É, não entra não. De jeito nenhum. Não foi meio mundo de dinheiro para comprar essa tela. E o trabalho para fazer? Foi. Gastamos R$2.000 de tela. E arame é o quê? Tela, de galinheiro. Não sei, mas se arame é... É arame. Porque se for plástico, resseca o quê? Ah, plástico, se abaixa, se empurrar com força rasa, né, Wendy? Mas a tela não. É. A tela não... É o... Às vezes vem sapo pra dentro, se cria, quando cresce não pode mais passar. Eita. Eu digo, rapaz, quem mandou tu entrar? Tem que pegar ele, abrir o portão e tá pra fora. Vai pra fora, pega o peito. Ele pega mais embora. Entra lá miudinho e quando sai, quando quer sair, não pode sair. Porque fica grande. É. Fica muito grande. Essa semana tinha um lá naquela paredezinha na frente da porta.
Eu vi ali que era, pega um pano aí, um pano de chão, chovendo ele com frio, batendo o queixo, o sapo com frio. Aí a gente frio. Tem, aí a gente lá cobrimos ele com um panozinho, se aqueceu, depois... Mentira! Sapo tem queixo, tem. Sapo tem queixo. Aí o sapo tava batendo o queixo. Batendo o queixo, eu disse, eu quero, eu quero. Vou trago, meu amigo, vou fazer caridade. Palhaço. Ele colou aqui, ele disse, na barreira o queixo aqui, ó. E a chuva, toma, toma, liguei, tá aqui, pera. O sapo tá com frio ali. Pega um lençol. Pega um paninho daquele, um paninho. Aí a gente ficou cobrindo ele e ficou lá. Fica atrasadinho. Foi. Aí depois, quando amanheceu o dia, não disse nem muito obrigado. Só deixou o pano lá e capou o gato. Foi-se embora. Foi. Pois é, pessoal. Graças a Deus, é uma benção. Estou muito feliz por estar aqui e... Que Deus abençoe todos vocês, né, meu anjo? É sim, pessoal. Que Deus dê paz, saúde, felicidade, né? E vai um abraço para Dona Maura, né? Aqui de Maceió. E um abraço para o genro dela também, o... Alexandre. E a esposa dele. E né? Toda a família. E né? Toda a família. E que Deus ilumine a vida de todos vocês, nossos inscritos, seguidores, parentes, amigos, vizinhos. E vá um abraço para todo o estado do mundo e para todo o país. Não é isso? Estado do mundo. Essa foi boa. É para todo mundo. Estado do mundo inteiro. Também. Quem está completando anos, né? E que Deus abençoe a todos. E que todos fiquem com Deus, pessoal. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal.